Essa aqui é a vacina, né? Que eu mostrei pra vocês, ó. Falei que não ia mostrar mexendo, mas tem gente que fica na dúvida e não sabe acessar o card, né? Não vai focar, mas é essa. Aqui tá no gelo. Aqui é um potinho pra eu misturar. Vou mostrar pra vocês. Aqui é água gelada. Eu gosto de botar na garrafa de vidro guardada porque ela gela melhor, tá? E essa tampa aqui é ótima. Eu posso fechar ela. Aqui a gente vai usar 3 ml, né? De água, nossa, o celular hoje tá uma benção. 3 ml de água filtrada, gelada. Para quem não tem seringa, vai precisar, né, seringa, você pode usar esse potinho aqui de medidor, tá? Só que ele só tem a medida de 2 ml e meio, 5 ml, 7,5 e 10, tá? Mas é uma tentativa. Então eu vou abrir isso aqui. Se você for criança, não faça sozinha. Isso aqui tem que abrir com faca. Vou tirar toda a tampa para despejar aqui. Sempre mantenha ele gelado, tá? Botei coisa aqui para filmar para vocês. Gente, como é difícil. A parte mais difícil é essa, ó. Muito cuidado. Isso aqui é alumínio. Aqui uma tampinha de plástico. E aqui dentro, ó. Tá o pó que a gente vai ativar com os 3 ml de água, tá? Água. A gente vai colocar aqui. Aqui eu tampo. Uma balançada aqui. Deixo ele aqui mais um segundo, só para ele não perder a temperatura, tá? Se quiser, pode ser um potinho menor também. Esse aqui já vai servir bem, tá bom? Aqui eu vou tirar essa água. Porque se por acaso ele virar, ele não cai dentro, né? Ó. Se ele virar aqui depois de aberto, ele não cai aqui dentro. Tiramos a tampa. Agora eu puxo aqui, ó, o líquido. E volto pra cá de novo. Volto aqui. Tirar o ar pra gente não desperdiçar. E agora vamos aplicar nos pintinhos. Vamos voltar aqui a seringa para cá, tirei a para dentro. comida que já fizeram bagunça e a água, porque vocês vão ficar correndo para lá e para cá. E aqui eu tô com uma outra caixa, por quê? Eu vou tirar, vou vacinar e vou colocar aqui, tá? Para eu saber qual que eu já vacinei, para não misturar. E é um pingo no olho de cada um. Um pingo, Tá bem de um pertinho pingo. para vocês aqui o pintinho. Consigo. Ui, errei. Fui olhar para a câmera. Vamos lá, botar na câmera. Pronto, pronto. Vendo que ele absorve aí? Ótimo. Entra aqui no globo ocular dele e sai dentro da boca, tá bom? Aqui o Labio Buff. Lá do meu amigo Jonathan. Esse aqui vai ficar pra gente. Esse aqui é o Brahma Blue. Esse aqui é da nossa casa. Nossa genética aí, olha que benção. 7 dias, pezinho de pena.
Eu vou terminar de vacinar todos esses aqui e vou lá pro GSB. Toma aí. Chegaram a ficar com o zóio manchado. Agora vão tirar uma soneca. Quentinhos aí. Vamos pro próximo. Chegamos aqui nos farristas, bagunceiros. Vai ser mais difícil que eles fiquem dentro da caixa, né? São bem bagunceirinhos, ativos, né? Graças a Deus. Continuam aqui, né, a vacina. Não se preocupe aí com o barulho na rua, porque eu moro bem na beirada da rua. Deixa eu tirar a água daqui, que eles vão se mexer. Força que eles têm. Não sei se dá pra ver bem aí. Agora melhorou, né? Olha aí, 18 dias, né? Espero que seja uma fêmea. Já tá até criando pena aqui embaixo. Olha que benção. É, filha. Você mesmo. Calma aí. Calma aí, filha, abre o oi. Pronto. Esse aqui tem tupete, ó. Tem um leve tupete aqui. Parece macho, né? Isso aqui vai ficar mil flores aí, né? Em três cores na pena. Gente, é tão grande que não cabe na mão. O tufinho de pelo. Aí, esse aí foi mais fácil.